Partiu outro rolê? Outro rolê, partiu. Vamos. Tô nervoso com a Natália, mas vamos. Vamos. Você vai com essa aqui agora, bora? Tá repreendido, vermelho. Só quero esse. Não quero dar outro? Dou dois chamadas pra você. Vamos parar aqui. Aqui arrumando o cabelo. E aí, tava achando que tava passando condicionador, né? Quando aí, eu fui ler. Pra passar hidratante corporal no cabelo. Hidratante, gente. Depois que eu passei quase tudo, aí eu li e eu mandei ela passar. Ela passou, eu passei. A hidratante. Amanhã você apareceu todo mundo um pouco careca. Careca, então eu não sei o que vai ser da minha vida daqui pra frente. Passa condicionador. Na verdade, o condicionador é esse aqui. Só que eu vi branco, eu falei, é mais provável que seja, né? Meu Deus. Como é que eu tô te ensinando a falar as coisas? Gente, eu tô baiano já. Fala, quando a gente vai embora, como é que fala? Bora. Vai chamar, vai me chamar pra gente sair. Bora sair, Esther. Não é assim. Não é como? Bora, véi. Bora, véi. Bora, véi. Bora, véi. Minha vez. Abner fez com você, agora é minha vez. O que é brocô? Brocô é... Acabei de esquecer. Eu acabei de te ensinar o que é brocô. Você broca, mano. Você arrasa. Você broca. O que é talarico? Talarico é... A Natália é talarica. Por quê? O que é talarico? Ela é da zoeira. Não, ela pega macho dos outros. Pega macho dos outros. Da amiga. Tá ligado? Vem cá. O que é... Até hoje eu esqueci as gírias. Deixem gírias aqui da Bahia. Isso, porque eu preciso aprender. A gente vai ensinar ele. Ele vai pra Bahia. Então ele vai chegar, chegar na Bahia mais baiano que a gente. Eu vou chegar na Bahia mais baiano que vocês. Deixem gírias aqui que vocês querem ver. O que a gente descubra. Tá como é. Com suas amigas, bailão do Robson. Eita, peste! Como você gosta? Conhecer. A gente veio na esquina comer um cachorro quente. Um cachorro quente. Ô, ô Vitor, deu quanto aí, irmão? Cinquentão. R$53. R$53 aqui, ó. Deixa eu mentir. Olha a carandinha do Daniel. Tô chorando, cachorro quente. Três. Obrigado, gente, eu tô... Lá o cachorro quente é R$1. Você vai na esquina, R$1 é importado. Nossa, é já não tem no Brasil. Não tem, que ser. Da Alemanha. E ela ainda... Ela fala francês, ela nem fala todos Mac, os idiomas. Eu tô tchau. E eu ainda me ofereci pra pagar, achando que era R$4, né? Graças a Deus que o Vitor que pagou.
Estou aqui com o mineiro e vou perguntar a ele se ele sabe algumas gírias da Bahia, o significado. Pera aí. Ah, quero essa. Bora. Oh, bora significa o quê? Ir. Pega boa. A visão. Manhã. Pega a visão é o quê? Pega a visão é. Pega a visão aqui. Boa. As coisas. As coisas. As coisas. Não, errou. Não. As coisas, uma mulher bonita, as coisas. É isso, não é, as coisas. Mas fala do sotaque, as coisas. As coisas. Ele fala cantando, ó. Quer ver outro agora? Barril, que é barril. Que é barril? Eu te ensinei o... Barril. Barril? Barril. Arrasou. Arrasou. Foda. Barril, barril. Foda. Você é barril. Você aí, barril, pra vocês, aí. São foda. Barril. O que é pivete? Pivete. Não sei. Pivete, Vitor, ladrãozinho, pá de não, boa. Pivete conheço, pivete conheço. É, pivete. Pivete. Tá aprendendo. Agora vou fazer umas gírias com você de Minas. Vá. Tá. Fica uai. Uai? É. Uai? Olha. Uai. Olha. E trem? Trem é... Negócio, tipo... Trem é tipo alguma coisa, negócio. Trem é alguma coisa. Alguma coisa, é. A gente tem que pensar em outras, depois a gente...